Sonolentos passarinhos, escondendo-se da noite, estão calmos nos raminhos, boa noite. Desce a primavera um véu, quando o bosque quieto jaz, flores dormem no vergel, dormem em paz. Estão cisnes nos seus ninhos, beiram um lago tristonho, protegidos por anjinhos, doce sonho. Vem a lua delicada, com feitiço da noite, com sua luz abençoada, boa noite.